foi falar com o Herbert. Ele mandou mais, ninguém. Oi? Ninguém gosta. Tem que estar sempre presente. Vamos dar início então ao grande prêmio? Vamos fazer o seguinte, pegar dos quatro, três caras altos aqui, grandão, João, meu irmão, vem cá, João, aqui, parente, vamos lá, Jorez, Jorezão, é, três caras altos aí, o Geraldo vai entrar debaixo da caixa, e se esse homem não pegar, eu vou matar ele, porque... Tranquilo? As câmeras estão... Olha lá, pessoal, transparência total. Então vou no 3, tá? 1, 2, 3. Vamos lá. Pega aí, seu Geraldo. Vai, separa só um. Até na caneca dele. Vamos lá. Por favor, Nilson, lê pra gente ali. O sortudo da moto. Alexander Coutinho. Eu! Parabéns, Alessandro. Parabéns, cara. Pelo menos, que bom. Que bom, você. Impressionante. Eu vou convidar aqui, Nilson. Betinho, vem cá, Roberto. Vocês vão entregar aqui, fazer a entrega da moto pra esse moleque sortudo. Ok? Aqui, ó. Olha lá, Roberto. Além de conhecer de que essa moto. Pessoal, esse moleque é atrevido. Esse moleque é atrevido. Ele chegou aqui e falou assim: cuidado com a minha moto. Ele tava chegando atrasado. Chegou atrasado. Vai lá. Pera um pouquinho. Tira. Obrigado por compartilhado conosco isso aí. Bonita tremendo.